mano. Hoje começando mais um vídeo pra vocês. Aqui, ah, meu buraco caiu! Aqui, mano, no canal do Adam Hort. E é o seguinte, rapaziada. Hoje, mano, eu vou... Eu vou lá na casa da minha mãe agora andar pela primeira vez com ela de Porsche, mano. Eu comprei a Porsche, ela viu tudo mais, foi lá em Balneário Camboriú. E essa aqui é minha Porsche mesmo. Eu comprei e agora ela é nossa. Vou tirar pra vocês verem. Olha isso aqui. Nossa! Meu Deus, olha isso aqui. Nossa! Mãe do céu, essa aqui é minha Porsche, mãe. Mano, faz muito tempo, rapaziada, que eu comprei a Porsche. Já envelopei, já tá azul, já tá remapeada, já tá com escapão, nervoso. E até agora minha mãe não andou. Minha mãe não andou, minha avó não andou, a Nath não andou. E rapaziada, por que elas ainda não andaram? Mano, tinha live Caçadores de Lenda, tinha um acampamento War, tá ligado? Que foi o campeonato que a gente se enfrentou lá no sítio Caçadores de Lenda. E agora, rapaziada, que sobrou... Ô Renato, Rezende, você vai gravar aqui um pouquinho, hein? Ah, toda vez, ele leva nós viajando, todo mundo, mundo inteiro, tô parecendo o cantor Gustavo Lima. Mano, é o seguinte, agora, rapaziada, consegui um tempinho pra mim e pra minha família, finalmente, mano, andar na Porsche, tá ligado? Bora? Olá, seus bocós! Hoje chegou o grande dia da minha... Chegou o grande dia, mano, da minha mãe andar na minha Porsche. E sua mãe já andou no seu carro? Não. Vidão, hein? Vidão, se eu fosse você, eu gravava. Mano, eu vou lá agora porque Renato Garcia, Hunters War, Live, né, mano, o bagulho foi louco. Mas agora minha mãe vai poder andar. Se pá, minha irmã. Seguro? Não. Você fez? Não. Nem eu. Mano, eu vou lá. Vai, boa sorte. E eu acho que hoje ainda vou buscar minha irmã na escola, mano. Hoje o bagulho vai ser... Nossa. Ô, pia. Ô, minha irmã tá pilantra, mano. Você podia deixar eu buscar um dia pra ela de Porsche, hein? É, vou eu pensar no... Vou pensar no seu caso, tá? Eu deixo você gravar no campo. Ela me ama, tá bom? Você já andou de Porsche, eu quero? Não. Não, tá vendo? Eu quero andar. Que idiota. Mano, bora lá. Rapaziada, boa sinuquinha, eu vou lá. E já que eu volto. Oi. Cadê a cacatua? Que tua? Esse é o periquitube. Eu quero brincar com o periquitube. Mano, meu periquitube lá com as minhas mães. Você não acha os meus vlogs, não? O vlog, mano, saiu, foi legal, hein? Seu vlog é uma hora. Como que eu vou assistir cacatua? Periquitube, velho. Eu tenho uma periquito. Cacatua é aquela visita? É. É tira. Cacatua. Mano, eu vou lá. Eu nem falei antes que eu ia pra eles, mas eles estão indo. E aqui está, rapaziada, a grande Porsche, mano. Minha Porsche 911, azul bebê. Coisa mais linda do mundo. E eu vou ligar agora, mano. Vocês vão ver o ronco desse carro, rapaziada. O start-stop que fala, né? Olha isso aqui, gente. Mano do céu, velho. Você tá maluco, rapaziada? Olha isso aqui. Isso aqui, brotou. Depois que a gente voltou das lives, rapaziada, nem meus amigos andaram na Porsche, tá ligado? Se vocês quiserem muito, mano, ver a reação deles andando na Porsche agora, ficou muito forte. Deixe nos comentários, demorou? Porque, velho, eles vão se impressionar. De verdade, parece agora, deixa eu fechar aqui. Mano, parece uma Porsche 911 Carreira S, tá ligado? Ficou muito diferente, ficou forte pra caramba. Tá esteja 2, escapão. E o bagulho tá berrando pra caramba, vem ver. Olha isso, rapaziada. Mano, tá muito mal. De verdade, muito. No momento em que o Léo estava indo para a casa de sua mãe, foi obrigado a buscar a sua irmãzinha. Como nosso patrão não é nada bobo e também tem um pouco de resendinho, já meteu um vlogzão intitulado Busquei minha irmãzinha de Porsche no colégio. Vídeo que vocês já até assistiram. No entanto, eis o vídeo principal. É, rapaziada, tem um pouquinho de mudança de planos nesse vídeo, porque eu tava vindo pra casa da minha mãe, passei e busquei minha irmã no colégio, e agora cheguei aqui em casa. Mãe, tá preparada pra andar de Porsche pela primeira vez? Mãe, de verdade. Foi uma surpresa. Foi uma surpresa, foi do nada? Foi, ficou do nada. É o seguinte, rapaziada, sabe por quê, mãe? Demorou muito, assim?
por quê? Renato Garcia. Ah, é um revendinho da casa. Ele faz live, ele faz acampamento, ele não tem consigo fazer. Eu achei que eu nunca mais ia andar. Não, vai. E é hoje. É hoje? Ó, sabe quem precisa andar? Você. Precisa dar uma voltinha com a avó, uma voltinha com a Nath. Felipe. É, tipo, com a mãe. O tipo, todo mundo, tá ligado? O meu pai levou o carro. O Renato já tá acostumado de andar de Porsche. Lógico que não, deu uma vez. Ele não deixa ele andar, mostra um metro pro carro. Eu nem tava em casa, o Renato tava levando nós pra fazer live no sítio. Do nada. Do nada tá lá fazendo live, cadê o russo, estourado. Aí do nada tá no sítio, caçador de lenha, meio do mato. Que ele vem de outra coisa. É, então. Por que eu andei, porque agora tá envelopando, que eu fui com o Renato, não era nada. Ah, foi. Foi. Então é isso, rapaziada. Chegou o grande momento. Mãe, tá preparada? Vai andar de Porsche agora, hein? E Letícia, fala pra ela a força que a Porsche tá. Mãe, seu coração, ele vai pra cima. Ó, vai fazer o seguinte, não fala nem com palavras. Editor, coloca aquela take que eu acelero com a minha irmã e a câmera cai. Coloca aí. Ó. Nossa, segura! Nossa! Segura, rapaziada! Mano, vocês viram? Mas mãe, com você não vai ter problema porque eu coloquei uma GoPro fixada no vidro. Aí você não precisa ficar segurando a câmera. É, tá muito forte. Eu tenho medo de derrubar a câmera, essas coisas, né? Vamos lá? Brincadeira. É, mãe, chegou a hora. Para de enrolar, mãe. Para de brigar com a Tita. Vai, vamos embora. Vamos dar... Pode? Minha mãe nunca entrou, rapaziada. Vai, mãe. Primeira vez, hein, mãe? Ai, meu Deus do céu! Seja bem-vindo ao carro da Revoada. Mãe, lembra o dia que eu comprei essa Porsche? E aí, lá em Balneário, e depois eu falei que nós ia andar, você nem andou? Aí você foi no Balneário. Mano, faz muito tempo que eu comprei a Porsche já, rapaziada, e minha mãe nem andou nada. Abre o portão pra nós, mãe. Nem foi na vida? Não, nunca. Não, não. Ela nunca andou. E aquele dia que você tava com a gente? Lá em Balneário. Apresentou o carro. Aquele dia só. Aí eu só entrei aqui, dei uma aceleradinha. E agora só. Ficou forte, viu? Mas esse ladinho nunca. Mãe, aqui é legal, hein? Meu Deus do céu. Põe o cinto, mãe. Rapaziada, vamos fazer o seguinte, eu vou deixar o Coronado gravando com a sete aqui atrás, que ele já tá acostumado com a velocidade e com a força. Tá ligado, aí a câmera... Ai, meu Deus. E aqui eu vou ligar a GoPro. Ó, rapaziada, minha mãe já tá no carro. Vou colocar aqui, mãe, ó, se liga no carro. Vou te mostrar primeiro aqui. Aqui é o car. Agora a porta tá ligado. Suspensão, tá na esportiva. Agora a porta aqui, é que ele tá levantadinho assim? Aham. Aí fica vendo aqui agora o modo Sport. Já deu uma arrancadinha, ó, que eu me assustei. Arrancadinha, eu só saí com o carro. Mas já me assustei. Ó, já tá no modo Sport, ó. Ai, meu Deus. E agora no Sport Plus, mãe. Fica vendo. Ai, meu Deus. Meu Deus. Olha como ele é forte, mãe. Ai, meu Deus. Meu Deus, eu tô freando aqui, caramba. Tô freando. Nossa, que susto! Agora que eu vi! Aqui acaba a rua da avenida. Achei que você tinha até esquecido. Não, eu sabia. Bora, mãe. Meu Deus, meu gatinho! Legal, mãe? Meu Deus! Mãe, essa Porsche aqui é muito forte, mãe. Ela... Forte, né? Forte. Mano, você tá doido. Mas você já se acostumou com essa
força total desse carro aqui, não, meu. Ainda não. O carro ainda é muito forte, né, Corona? Forte, mas ele não anda, mano. Eu falo, nossa, caiu muito forte. Mas tá, mas a cara vem mais forte, né? Parece. Ele nem muda, tipo, sei lá. Nossa, ele tá umas puxadas assim, né? Hã? Tá uma acelerada, já tipo... Ai, meu Deus, só tô falando. Mano, esse carro aqui, rapaziada, é incrível, mano. Olha a reduzida dele, mãe. Que faz, é uma bagulho gostoso. Parece que eu tô no... Parece que eu tô na Fórmula 1. Mano, é nervoso, é bravíssimo. Corona, não é que anda, mano. Não é toda vez que se surpreende, velho. E ó, você tá vendo? Mãe. Meu, muito louco. Agora eu vou fazer o seguinte. Mas sabe o que eu quero ver também? Depois você me mostra, eu vi que nos vídeos seu e do Coronado, fica as pessoas pra frente e pra trás, um negocinho guardado ali. Tem a Força G. É, Força G. Eu vou mostrar parece pra você. Parece até desenho, né, Força G? Força G. Mano, eu vou mostrar pra você, é bem aqui, mãe. Um negocinho que vai pra frente, uns negocinho vermelho? É uma bolinha. Uma bolinha? Isso. Nossa, achei muito louco. Ó, vou mostrar aqui pra você. A Força G, rapaziada, é esse aqui, ó. Isso aqui, que você viu? Isso ó, mesmo. Eu vou frear, a bolinha vai pra frente, ó. Agora eu vou acelerar a bolinha lá pra trás, ó. Olha, vem mais pra trás, igual! Meu Deus do céu! Mano, o bagulho é louco. Ó, mãe. Nossa, não, aqui eu sei que dá, eu sei que corre, filho, eu sei. Para, para. Meu Deus do céu, por favor. Meu Deus do céu! Gostou, mãe? Para. Não, é muito forte, eu vi. Quer que segura? Muito forte, muito forte, rápido. Mano. Ô, faz um laje com ela pra ela ver. Mãe, olha o negócio que o carro faz. Ele você dá ré e vai pra frente, sabe o que acontece? Ele tira pinto. Ó, mãe, se liga. Deixa eu mostrar uma coisa. Lounge control. Isso aqui se chama lounge control. Olha o barulho que o carro faz, eu vou até ver o vidro. Tô com a garganta seca, tô tudo gritando. Tô até com medo do que vai acontecer. Ó. Não, isso não é um carro, não. Isso é uma nave. Gostou, mãe? Andar de parceira? Parabéns, viu? Legal. Mas tá vendo aquele negócio aqui? A mãe tá segurando uma porta. Eu não tenho um negócio aqui pra segurar, não. Não tem. Puta que pariu. Pode não tem. Puta que pariu, não tem. Imagina, mãe, eu andando com a avó desse jeito. Nossa, vai matar a avó. Vou matar, velho, do coração. Mamãe. Depende. Tira o cinto que agora eu vou deixar você dar uma voltinha. Uhul! É, não. Mas não acelerandão. Mas eu não, deixo você dar uma voltinha. Vai, vem. Vem, mãe, dá uma volta. Vem, mãe. Vem, mãe. Mano, deu uma volta de Porsche com a minha mãe. Isso aqui, velho, é um sonho, tá ligado? É um sonho que eu tô realizando. Que você é louco, velho. Quando eu imaginei que eu ia levar minha mãe pra andar de Porsche na minha vida, tá ligado? Ou minha mãe... dirigir a Porsche pela primeira vez na vida dela. E aí, mãe? Legal, né? Parabéns. Tá vendo que eu tô tremendo? Eu tô vendo. Meu. Entra aí. Ah, não, filho. Vai lá, vai lá. Não, dá uma voltinha. Mas como que faz pra andar? Mãe, igual o seu carro, sabe? É igual. É igualzinho, vai. É, não. Bom, rapaziada, vamos dar uma voltinha agora. Vai, mãe, sua vez. Agora piorou. Piorou? Tô muito tremendo. Ah, é igual o seu carro, mãe. Você vai catar, colocar no D, tirar o freio. Aqui, ó, pra trás tudo aqui, ó. Nossa. Tá vendo? Eu tenho que fazer. Esse aqui é só assim. Só tique-tique. E como põe pra frente aqui? É, você tem que acelerar. O pé do freio é igual o seu? Não, que é o... a cadeirinha, o banco. Ah, cadeirinha. O banco é igual o caminhonete do pai, que é elétrico. Vai. Ó, o olhar concentrado dela. Ó, o olhar concentradíssimo dela. Eu achei só aqui da frente. Ah, é o outro? É igual o outro. Ah, achei. Aí, foi. Eu tô com medo de colocar o pé em algum lugar ali. Não, não vai coisa. Acontecer nada. Da direita é o freio, da esquerda é o acelerador. Aí, freou? Freou.
Aí esse é o freio, agora coloca no D. E a embreagem é o esquerdo ali do embreagem? Embreagem. O que é isso? Peraí, acho que aqui tá bom. Ai, meu Deus do céu, meu coração. Tá nervosa? Eu tô. Eu boto foto que nem a Letícia, assim. Sai Letícia mandando. Vai até... Não, vai até o poste que não. Eu deixo. Sai mandando, não. Ó. Ai, mãe. Calma. Ai, como foi? Ai, meu Deus. Tá, esse aqui, segura pra você. Aí, já tá. Como você sabe? Aqui no painel. Nossa! Nossa! Meu carro! Agora dá certo. Tira o pé do freio e vai andar já. Ai, tô muito nervosa. Devagarzinho. Mas eu tenho que abaixar o freio de mão. Mas se você acelerar, já anda. Mentira! Ah, pode ir. Não precisa apertar aqui? Aqui, não, pode apertar, ó. Aí tirou. Mas se você acelerar, ele anda. Nossa, que tecnologia. Ai, tá andando. Andou já. Então vai, vamos. Ai, devagarzinho. Tá andando, mãe. Aí, ó. Olha o barulho desse carro. Legal, né? Nossa. Gostou? Olha isso. Nervoso, né? Mano, esse carro aqui, rapaziada, é incrível, mano. Curtiu? Que delícia! Tô até medo! Vou devagarzinho. Se você quiser dar uma aceleradinha pra você ver, ó, aperta a borboleta essa aqui uma vez. Ó, acelera agora um pouquinho. Acelera. Só pra ver. Puta merda! Legal, né? Troca aí de marcha. Legal, né? Tá travado. Nossa! Gostou, mãe? Mano, o mais legal que aqui, né, tá todo mundo que passa, vai pegando o celular pra tirar foto, ó. É mó legal. Vira pra esquerda. Tá todo mundo. Meu, olha isso, filho. É forte, né? Forte demais, mas eu tô com medo de acelerar, porque eu tô encostando assim, ó. Calma, curte o carro, vai lá curtindo. Meu, você só dá a mão, você só toca. Ela parece que ela reduz, parece que vai acelerar. Aí eu fico, vai, aí ela acelera. Ó, reduz uma vez. Mas o reduz vai desse lado? Não, desse. A esquerda, vai ficar. Você tá mudando a seta, ela tá reduzindo. Eu vou dar seta aqui, vou virar aqui, vou fazer direitinho. Reduz mais uma. Ó, viu? O barulho ele faz. Legal, né? Na verdade, assim, era igual o Golf quando tinha esse barulhão que você tinha colocado. Isso, lembra quando tinha só o barulhão? Com uma proporção muito, muito mais forte. Legal, né? Nossa, que... Nossa, dá pra fazer isso não. É, né? Rapaziada. Olha minha mãe dirigindo aí. Ai, meu Deus. Pra trás tem um pão nesse Golf. É isso aí. Quer fazer outro caminho agora? Volta! Não, quer ir voltando? Não, vai dirigindo ele pra você ver. Tá louco? Legal, mãe? Meu Deus do céu, que emoção! Curtiu? Nossa, filho, parabéns! Nossa! Nervoso, rapaziada! Ah, mas é perdidinho! É claro que você não quer mais andar de mais nada, sua Porsche! Não, é claro, o carro é. Mãe, eu sabia que você ia apaixonar! Filho. Mano, esse carro aqui você vai andando, vai pegando jeito, vai. Tá gostando, mãe? Nossa, filho. Meu Deus do céu. Mano, o bagulho tá, tipo, é brabíssimo, porque o carro... Ai, pensei que ia pôr a câmera em mim.
Nossa, gostei! Eu não gosto. Mano, que da hora, velho, sério. Gostou, nossa, mãe? Nossa, filho, muito, muito louco. É meu muito top, Deus, rapaziada. Freia. Vai pra cá agora. Tá, pronto. Esquerda. A medo, tipo assim, né? Tipo, vai devagar. A minha mãe, ela tá com medo, rapaziada, de fazer as curvas. Ela tá, isso, tipo... Tipo assim, aqui eu sei que é tranquilo, tá? Pra dar uma aceleradinha. E aí, mãe, gostou? Meu, perfeito. Parabéns, e aí, parabéns. O que você achou dela dirigindo? Nossa, nervoso, você vai se empolgando. Eu tava nervoso, mas, no começo nervoso mesmo. O dia que eu fui andar, lembra? Que eu tava com durão, depois você solta o bagulho da hora. Mas depois você vai se empolgando. Bem, Mano, de verdade, rapaziada, tô... Olha, tô de... Você vai parar? Oh, não. Deixa eu puxar o freio de mão e colocar... Ó, o P é só você apertar P. Simples assim. Aham. Atira o pé agora. Pode ter certeza. Pode. Vai calçar andando, já vai calçar andando. Tirou? Aí, ó, pra você desligar o carro ali, ó. É que você pegou o carro ligado já, né? É. Aí vira aí. É. Na esquerda. Que o dono da Porsche era canhoto. Nossa, que legal, né? Eu quero que coloque nesse lado, que eu sou besta. Ah, pronto! Ai, mano, eu tô muito feliz com a da minha mãe, velho. E aí, mãe, gostou? Abre aqui o banco, vai pra trás. Vai, pra ele te dar mais espaço. Nossa, que coisa, tecnologia moderna, gente. E aí, curtiu o carro, mãe? Nossa, eu tava com muito medo. De verdade? De verdade, mas depois você vê que o carro é... É firme, né? É seguro. Você consegue, tipo... Não, ele é, tipo assim, pra correr, pra andar, fazer curva. Sim. Ele é grudado no chão, velho. Nossa, mas... Fala. Ai, que susto. Ué? É ele que... abaixou. Vem cá, mano. Gostou do carro? Meu Deus, obrigada. É uma experiência única. Eu ia falar isso. Segura aí, neguinho. Eu ia falar. Perdeu a palavra? Experiência única na vida, de verdade. Nunca na minha vida imaginei que andar numa Porsche. Tá andando. Tipo, nem sentada, muito menos dirigindo. Ah, te amo, mãe. Você merece. Um dia, se eu puder, te dou uma. Ah, não, filho. Mano, foi top demais, aí, de verdade. Rapaziada, que sensação única, mano. Nossa. Deixar minha mãe dirigir a Porsche foi um bagulho que eu queria, tipo, pegar uma tarde inteira pra deixar você fazer isso. Porque eu não queria fazer na correria, tá ligado? Tipo, como eu falei, a gente teve que fazer os bagulho lá corrido, no, né? Na gravação do Renato. A gente tava preocupado com a live e também com o OR lá, com o campeonato. E tipo assim, eu não queria fazer por fazer e sair correndo, sabe? Uhum. É igual eu quero fazer com a avó. Eu quero pegar uma tarde e deixar a avó andar com ela, uhum, passar na sorveteria ou ir no shopping, tá ligado? Uhum. Então, mano, é isso, rapaziada. Que hoje, minha mãe andou. Comenta aí, velho. Deixa nos comentários qual que vai ser a próxima pessoa que vai andar. Mano, tem um coronado que ninguém liga. Tem a vozinha que ela é muito amada, tá ligado? E também tem a Nath. Só que a Nath, eu tô com medo que ela é uma menina sem juízo. É, ela a vai. A Nath, ela... Acaba com tudo já. Ah, então é isso, rapaziada. Gostou, mãe? Tudo muito lindo. Com na 10, verdade, né? Assim, eu já só tinha visto ele no cinza. Aí depois, agora eu tô vendo ele no azul. Ah, você tá vendo ele no azul agora? É, eu só tinha visto... Não tinha nem visto. Não, eu só tinha visto ele. Mano, eu tô falando. Faz mal de conta que eu não vejo minha mãe. Eu só acompanhei meu filho pelos vídeos, tipo... Ficou nervoso, fica, né? Quando você vê isso, isso. A gente tá na correria. Eu sei como que é, filho. Então. Mas eu sei que... Você mora no meu coração. Vem cá, ficou tudo perfeito. Top. Coronado fez um bom trabalho. Ah, não. E é que ninguém liga, tá? Ninguém nem liga. Nada, você... bobo. Mas bom, rapaziada, vou deixando esse vídeo por aqui. Ai. Se você gostou, mano, da minha mãe andando de Porsche pela primeira vez. Se vocês querem mais vídeos comigo dirigindo também, escreve bastante nos comentários. Deixa o dislike, rapaziada. Deixa o dislike. Então é isso, vou deixando por aqui. Se você gostou, deixa o like, mano. Deixa o tchau, mãe. Então, valeu, falou, fui. Ah, o vídeo nem é seu, deixa o tchau aí. Entendi já, mano. Rapaziada, vou deixar esse vídeo aqui, se você gostou, deixa o like. Valeu, falou e fui.